Desde o início da pandemia para cá, o número de casos de pacientes com bruxismo que vem procurando o nosso consultório aumentou significativamente. A pandemia nos trouxe uma mudança abrupta na nossa rotina, no nosso relacionamento com os nossos familiares, com os nossos colegas de trabalho, com nossos amigos. Além disso, trouxe um impacto econômico importante para muitas famílias. Muitas famílias perderam seus empregos ou tiveram uma diminuição importante no seu faturamento. Tudo isso nos traz um quadro de incerteza, de insegurança do que está por vir, de medo, de ansiedade. Por outro lado, sabemos também que o bruxismo está diretamente relacionado ao quadro psicossocial do paciente. O bruxismo é um hábito parafuncional, um hábito involuntário. É um hábito de ranger os dentes ou apertar os dentes. É um hábito mais comum no período da noite, mas pode acontecer também durante o dia. Durante o dia é mais comum a gente apresentar o apertamento dental. Por ser um hábito involuntário, os pacientes apresentam muitas dores de cabeça, cefaleias recorrentes. Apresentam também dor na região da articulação, aqui próximo ao ouvido. Apresentam também uma dor muscular na região da nuca, pescoço e ombros. Muitas vezes os pacientes também apresentam um cansaço extremo na região da face, entre os maxilares. Esse cansaço se deve exatamente pela essa musculatura ter trabalhado durante a noite toda. Então o paciente acorda com esse cansaço, com essa sensação de cansaço. E o que o bruxismo acarreta também? Acarreta um desgaste dentário importante, muitas vezes podendo apresentar fraturas, fissuras dentais. Muitas vezes também o paciente precisa realizar um tratamento de canal. Às vezes essa fratura é tão comprometedora que o paciente acaba perdendo o dente. Também temos comprometimento a nível ósseo, uma reabsorção óssea, e temos também comprometimentos a níveis articulares, porque o bruxismo nada mais é do que uma disfunção articular. E qual seria o tratamento para o bruxismo? Aqui na clínica nós confeccionamos uma placa estabilizadora ou placa mio-relaxante para bruxismo. Essa placa é feita de acrílico, tem que ser um material rígido. O paciente vai fazer o uso dessa placa durante o período noturno. Instituímos também uma terapia medicamentosa para os casos mais graves, com uma sintomatologia dolorosa mais severa. Ao mesmo tempo, a gente faz uso do laser, aplicações de laser terapia e laser terapia sistêmica. O laser tem uma ação analgésica, anti-inflamatória, mio-relaxante, além de ter uma ação reparadora das fibras nervosas traumatizadas. Muitas clínicas fazem uso da toxina botulínica. O que é isso? É o famoso Botox. Esse Botox é aplicado na região do músculo masseter e vai causar o quê? Vai causar uma paralisia dessa musculatura, consequentemente um relaxamento nessa força da mastigação. Tanto que muitos pacientes relatam realmente uma perda da força mastigatória. Com o laser, além da gente conseguir esse relaxamento muscular, como a gente falou anteriormente, a gente vai ter uma ação analgésica, anti-inflamatória, reparadora das fibras nervosas. Se você sofre com algum desses sintomas, apresenta alguma dessas características, adicione o nosso número nos seus contatos. Nos mande dúvidas via WhatsApp, nós teremos imenso prazer em estar respondendo às suas questões, às suas dúvidas. Nós estamos aqui para acolhê-los, para tentar propiciar uma melhora na qualidade de vida. Teremos todo o prazer do mundo em estar respondendo vocês, ok? Até mais!